Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: livro, Eu Controlo Como Me Sinto, Como a Neurociência Pode Ajudar Você a Construir Uma Vida Mais Feliz. Por Claudia Feitosa Santana. Descubra como a sua mente funciona para construir uma vida mais feliz. Em Eu Controlo Como Me Sinto, a neurocientista Claudia Feitosa Santana ensinará como você pode construir uma vida melhor por meio da ciência. Ao adquirir conhecimentos sobre como sua mente funciona, você terá mais chances de controlar seus próprios sentimentos e alcançar o tão sonhado bem-estar. Com este livro, você aprenderá a ser protagonista da sua própria história sem conformismo nem procrastinação. O conhecimento científico sobre as emoções, os sentimentos e a razão podem ajudar você a ser o líder da sua vida, mesmo diante de obstáculos e adversidades. Nesta verdadeira jornada pela mente humana, Claudia ensinará você a se entender melhor, conhecer a mente e suas atitudes, aprender a lidar com as outras pessoas, tomar boas decisões e construir uma vida feliz um passo de cada vez. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!